Eu acho que a expectativa dele descer muito gentil. Vai, continua, gente. Ei! Só não tem vela. Eu falei, vou comprar uma maçã, vou comprar. Eu não falei pra você que vai ficar pra frente? Oh, que emoção. Olha aqui. Ai, tá deixando o menino nessa primeira oração. Obrigado. Você sabe que chegou ontem aqui, quem? Rapaz, vai. Oh, que emoção. Eu também acho, né? Tipo assim, não pode sair da câmera, não. Com essa cara de dormir. Mas assim, ó, pode ficar. Você tá porque eu tô cansada, eu tô com como é que você de velho? Sei lá. Dramatismo. Ele não completou a maioridade, né, gente? Até que enfim. Ai, fizeram uma surpresa pra mim, esses caras tão me chamando de velha, de todo mundo. Ah, mais velho que eu. Vou falar uma coisa, viu? Tá. 29 anos é Paulo, velho. Não comenta não, amor. Não comente não. Viu? E vem, vai ser postelar, né, não? É, tá cheio de coisa aí. Tá, é, lógico. Tem que bater, meu filho. Vou acostumar o Rafael, velho. Pra ver se é ele. Cara de sono. Quer falar? Vai, que carinha de sono, viu? Poxa, cara, nem fala. Não fale não, viu? Edu, eu que fiz. Você foi nada. Vai tá massa, tá fofinho. Esse tiver bom, foi eu que fiz. Não, a intenção realmente era a gente foi só da cama. Mas... fazer aquela... com a pizza e tudo, entendeu? Mas a gente não faz isso. Eu podia pensar, ano que vem a gente faz. Carol, fala aí, que foi que o vídeo fez aqui uma vez pra mim. Foi, Diana comentou. É, no dia que a gente se reuniu pra combinar, já contaram. Ela, cara, é Diana, Priscila, Fernandinha, Kelly. Eu, Chaco. Você tava lavando na casa? Vai deixar passar? Léo tava. Que mais meu pai? Tinha um monte de gente. Eu tô falando assim, a mesma cara aqui. A mesma cara, sempre. Tipo, todo mundo ali, você tá. Ele botou a cabeça. Você viu primeiro aqui, não foi? Ah.
Foi essa a intenção que eu dei. Eu ouvi tudo aqui, bola e a puta nem. Com a cabeça assim, ó. Eu não acreditei, não. Na última vez que eu tive uma festa assim, foi naquela vez. E pronto, eu não tive mais festa. Oh. Oh. Com certeza. Tô com moral mesmo, viu? Você tem certeza, meu filho? Não tem certeza, não. E eu sou todo colorido, sabe? Abre o prédio. É, pode ir logo. É. Olha, é. Também é. Não. Não, ali não, ó, ali é. Eu fui jogar bola, tô fazendo exercício. Tirar potinho. Porra! Ai, cara, doido, parece que me pare, cara. Vou contar. Ontem eu tava no shopping. Sabe o que aconteceu comigo? Puxa. Fui pro banheiro. Acabou, você. No velho, tá com o banheiro, fui no banheiro. Peguei o óculos e botei em cima do. Ai, esqueci e saí. Daqui a pouco eu tô andando e tal. Aí eu falei. E tá com o óculos. Aí eu botei correndo. Só quando eu cheguei lá, tava fechado o banheiro. Eu falei, tem alguém lá e já roubaram meu óculos. Só que eu me lembrei que a porta tava meio quebrada. Tipo assim, você empurrava, entrava, ela fechava sozinha. Quando olha pra baixo, não tinha ninguém. Quando entrou lá, ele lá, dando risada pra mim. Rapaz, rapaz, eu tinha um óculos igual, pra se parecer com isso. E ficou na mão de Alessandra lá em São Paulo. E ela, a Lorena, veio pra cá, ela não me devolveu, eu já não quero mais. Coloca logo, né? Coloca logo. Calma. Faz cara de boca. Sim. Ó. Massa, deixa eu tirar logo a etiqueta. Cara dele, né? Eu nem sei se. Eu quero nem saber se ficou. Pode tirar a foto aí, deixa eu ver como é que ele ficou. Deixa eu ver. É, claro. Como é que eu vou tirar agora aqui, meu pai? Eu sou desastrado, viu? Só quando puxou aqui a faca. É uma faca. Eu quero tirar foto com todo mundo. Óbvio. Pra eu botar logo, descarregar logo lá no meu computador. Ah, o cabo não dá. Não tá não, né? Não. Pra eu botar lá no meu áudio. Eu até pensei nisso, tá vendo? Falei, pô. Seu aniversário começa logo de manhã. Edu, você acredita que eu acordei 4h15 da manhã? Tá me dando dormir? É, fui dos meus e nem mais tudo bem. Por que eu não passo por Edu? Filha, gente, vamos cancelar esse vídeo que já tá grande, tá? Cadê o meu vídeo? Vamos começar outro, porque esse aqui tá muito grande. Carol, tá, tchau. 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 Tchau.